Fala galerinha do Vlog TV, tô de volta aqui dessa vez com meu primo aqui, Ramon Peçanha, que vai gravar comigo Rayman Legends. E vou colocar o título como Na Putaria com o Ramon, porque esse jogo é muito louco, cara. Vocês não têm ideia, nós já jogamos um pouquinho e achei que deveria de trazer esse vídeo pra vocês. E vamos começar aqui o nosso gameplay. Vamos lá, Ramon. O jogo é muito foda, vou ficar aqui deitado. Não vou de maneira nenhuma editar o vídeo. Vamos começar aqui, vocês estão conhecendo aqui minha caminha aqui. Pera aí, Ramon. Pera aí. Eu acho que vai dar merda. Vai dar merda. Tem que pegar o controle lá na sala. Pega o controle lá na sala, Ramon. Pera aí, galera. Pera aí, pera aí. Vou cortar, agora eu vou cortar. Coisas. Vai. Gira uma vez e depois gira a próxima grudada na porta. Uma vez não pode girar. Tá no ar? Tá no ar. É porque tem que tirar daqui, porque senão vai ficar com lag. Tem que ir pro videogame mesmo. Aqui, né? Então, de volta. Ele foi lá buscar o controle. Agora já regressamos aqui. E a da Beyblade. Agora nós vamos começar o gameplay aqui de Rayman Legends. Jogão. Muito bom, muito doido mesmo. Pra quem gosta de Mario, isso aqui, ó, é um prato cheio. E eu tô jogando com esse sapão aqui grande, ele tá com menorzinho. Onde eu tô? Já fico. Tá se movendo pra baixo. Tô pra trás. Morri. Galera, eu morri muito fácil, tá? É, eu sou noob nesse jogo. Sim, mas olha, vou passar aqui pelo cornetinho. Olha lá. É, bota pra baixo. Bota pra baixo. E aperta aqui. Ah, então já foi. Só morrendo agora. Fala alto. Ele tá com vergonha, galera, de falar alto.
Tá o quê? Ah, justo hoje ele tá com dor na garganta. Sim. Poxa. Sim. Ah. Cadê você? Eu fui te salvar, me matei nós dois. Cadê tu? Vai pra lá, cara. Como que eu vou pra lá? Tô tentando te salvar. Voltar. Aí, vai, se mata, me mata. Vai ter escorregando essa porra aí, a gente não tá nem na manteiga. Chegar no final, muito doido mesmo. Esse jogo é melhor do que Mario até. Ó, viu, né? Esse jogo é melhor do que Mario até. Isso porque ele não jogou ainda a versão do Nintendo Wii U. Só do Wii. Tem essas fases que tem que correr igual caralho. Puta que pariu.
chegando perto de mim. Toda hora. FIFA e PES é alguma coisa aí, Luizinho? FIFA e PES? Não, você vai aprender como é que é futebol daqui agora. Kung Fu. Olha lá. Essa é a melhor partida de futebol. É sul-americana essa aqui? É a sul-americana. Oh. Yeah.
Que isso? Ah! Ali a moeda ali. Caralho, que porra, que cara, você. Eu?
quem que fez isso. Não tava vendo nada disso. Sai descendo igual maluco. Eu não tô descendo mais. Aqui é a moeda, cara. Volta aqui. Não. Aqui.
chama. É aquelas esponjinhas, não é? Ah! Vai vir de novo. Opa. Vai! Eu morri por causa do meu suco! Vem pra cá logo! Brincadeira não! Agora foi pro minha casa! Claro! Já era pra você ter vindo há muito tempo! Vai logo! Mas perdeu pra mim no futebol. Pura sorte. Duas vezes, pura sorte. Ah, que isso, mano. Oh, isso, mano. Vai! Não. Não, tem que dar o soco nisso. Brincadeira! Burro é você, você não tá conseguindo dar um soco no bagulho. Esperar ele.
Pera aí, cara. Meu Deus do céu. Já vem um puzzle, já pra resolver o quebra-cabeça. Tem que descer, um vai pro lado, vai pro outro. Tô ocupado. Vai ter que esperar. Bateram ali na porta, galera. Tamo gravando. Não vou interromper, não. Calma. Agora. Uou! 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 Vem logo! Vamos que eu vou! Dá teu jeito! Aí! Fui pro lado errado, eu vou morrer ali embaixo. Eu vou morrer, é problema seu. Tá bom, nós correndo ali. Não, qual é o jogo, tá bom? Luizinho, já viu como é que se joga futebol, né? Não é pique, não é pés, é Kung Foot aqui no Reino Legends. Valeu, galera. Vou ficando por aqui, pança louca. Até a próxima. Valeu, galera. Até a próxima. Pausa não, é o de baixo. Stop.